Bom dia, boa tarde, boa noite a você que nos acompanha aqui do canal Hot. Hoje é um videozinho aqui matinal com o nosso cão. Cadê, pai? Cadê a meinha? Aqui, ó. Aqui é mais um. Cara, tá ventando muito hoje, mas vai dar certo. Tô gravando pelo celular ainda. Aqui, pai, ó. Cadê a meinha? Ó. Bom, galera, hoje o tema do vídeo é sobre qual o valor de um Rottweiler aí para você que tá pensando em adquirir uma raça dessa, um filhote. Pra você tá dentro aqui dos padrões aqui para você saber relativamente aí qual é o valor. Aqui, pai, ó, senta aqui, ó. Ó, aqui ó, senta aqui, vem. Aqui ó, senta aí. Senta aí. Descansa aí, pra gente conversar um pouco. Vai, senta aí pra galera. Senta, você não vai sair não, senta aí. Então, galera, é o seguinte: a você que, voltando ao assunto, a você que pretende adquirir um Rottweiler, cara. É muito composto os valores, mas se você for adquirir uma raça aí já de um bom criador, de. Senta, pai. Senta aí. De um bom criador, aquele que já tem um canil grande, que você possa conhecer ele, os valores eles aumentam, porque tem muita pessoa aí, se você for ligar aplicativos de venda aí, aqueles lá mesmo que vocês conhecem, e. Varia muito, tem filhotes de 500, 200, R$ 300. Você até acha, mas você não acha o padrão da raça, né? Mesmo daquele cara que tem um canil sério, que quando o filhote nasce, ele dá aquelas vacinas, já tem um controle de displasia, controle de coxa femoral, tem tudo ali. Não adianta você optar por pagar barato em um filhote que. Ele não vai desenvolver. Depois você vai se perguntar o porquê ele não se desenvolveu. Porque ele não era de um padrão de raça mesmo. De acordo com a CBKC, né? Do Rottweiler. E, cara, pra ser sincero, quando eu pesquisei esse aqui, eu fui muitos canil, e tem muito preço. Não tem um preço tabelado, porque vai de acordo com aquele canil, o que que ele proporciona ao filhote que será adquirido. Mas os valores, eles variam entre 2.500, pode chegar até 5.000, R$ 6.000 o filhote de procedência. Então assim, você vai achar sim filhotes mais baratos, você vai achar mais em conta, mas aí vai do seu ponto de vista. O que que você está procurando? Você está procurando um filhote de exposição? Você está procurando um cachorro para trabalho, para tração, para cuidar da sua chácara, da sua fazenda? Isso varia muito, entendeu? Então, uma faixa etária entre 2.500, vem, 2.500 a R$ 5.000 aí você pode estar adquirindo um filhote aí de qualidade. Temperamento bom. Você tem que sempre optar aí pelo temperamento, cara. Vai no canil, conheça os pais, conheça o criador antes de tudo. Porque muitas pessoas elas adquirem o cachorro, mas só quer conhecer o pai. Ah, eu vou ver o pai porque ele vai ficar igual o pai. Negativo. Conheça a fêmea, conheça a mãe. O cachorro também ele puxa a mãe, ele puxa o pai sim, mas ele puxa também a mãe, tá? E aqui a gente tem um exemplo dele, ó. Aqui a gente tem um Rottweiler de 1 ano e 10 meses, saudável, tá? É uma raça ótima aí para você que tinha essas dúvidas. Eu já recebi perguntas sobre qual o valor que pode se adquirir. E, cara,
O valor aí, vamos dizer assim, se você paga R$ 3.000 num cachorro, R$ 3.500 num filhote de Rottweiler alemão, que é esse aqui, que tem duas raças, tem um americano que tem o focinho mais longo e tem um alemão que ele é o focinho menor. Não chega a ser aquele focinho muito curto não que tem por aí. Mas esse aqui já é menor, ele é compacto. Cara, é o seguinte, se você for pagar aí R$ 3.000 num cachorro, o cachorro vai viver contigo de 10 a 13, até 14 anos. Eu já vi Rottweilers aí de amigos que tem 14 anos, cara. Faixa etária é boa. Então, assim, é um investimento muito bom, cara. Para quem gosta, para quem ama cuidar, é um cachorro ótimo. Um cachorro aí tranquilo, ó. Você só basta querer cuidar ele, você só basta querer. Sabe? E você ficar 14 anos com um cachorro, velho. E pagar só R$ 2.500. Ah, meu amigo. Isso é um investimento top, top. Companheiro do seu lado, você vai ter um amigo. Né, pai? Vem cá, vem. Mostra aqui, ó. Pessoal te conhecer. Então é isso, galera. O vídeo é esse aí. Eu recebi algumas perguntas no privado. Você que tem perguntas também aí, pode mandar que eu vou estar respondendo. Beleza? Que a gente tem nosso meninão. Vem cá, pai. Eu vou puxar, pai. A gente tem nosso meninão aqui de 1 ano e 10 meses. Saudável. E você pode estar mandando suas perguntas aí. A você que não está acompanhando o vídeo agora pela primeira vez. O canal ainda está em crescimento. Aí eu peço a você aí com humildade. Para você estar aí, que você gosta, é mais um fã da raça. Chega aí, cara, chega nesse canal, vamos colar junto, vamos crescer juntos, vamos formar um time, tirando dúvidas, um aprendendo com o outro. Se você tem conhecimento, você pode estar escrevendo também, porque aqui ninguém é mais que ninguém, saca? Então é isso, galerinha. Você que nos acompanha, deixa seu like, compartilha. Você que é novo aqui, se inscreva, dê o um joinha, comente. E nós aqui traremos vídeos de acordo com a dúvida de cada um. Então é isso, galera. Valeu, tchau, tchau. E um bom começo de semana a todos. Obrigado.